normal ali, ó. Continua com a bola o Vagninho. Bom passe na frente. Júnior Negão! Golaço! Gol! Oeste! Um golaço do Júnior Negão! Pra empatar o jogo aqui na Arena Pernambuco. Golaço do Oeste! Com a assinatura do camisa 9 deste aí, Júnior Negão. A bola vem quicando aqui para o Buiú. Chegou para tomar a bola o Júnior Negão. Vai embora, Júnior Negão. O zagueirão caiu. O Gilvan, o Charles ficou sentado. A bola chegou para o Rodriguinho. A batida, bonito! Gol! Grande jogada do Júnior Negão. No primeiro gol, o Júnior Negão foi inteligente, desviou para dentro da área e o Daniel Gigante fez. No segundo gol, a arrancada dele foi muito bonito. Jogada com o Serginho. Olha que giro bonito, recebeu na frente, driblou, vai colocar dentro do gol. Gol! O nome dele é Júnior Negão, tem o número 9 estampado na camisa, entrou com bola e tudo. Aí Roger Gaúcho, contra-ataque perigoso, o Júnior Negão já partiu na esquerda. É ele contra Fábio Bahia, conseguiu o drible Júnior Negão, Fábio Bahia na marcação. Aí dois chegaram ali para marcar, conseguiu a fita e é pênalti no finalzinho do jogo. Partiu Júnior Negão para a bola. Gol do Oeste. Júnior Negão sofreu o pênalti e bateu com categoria. De novo Oeste, jogada na área, vem o toque de cabeça! Gol! O cruzamento do Júnior Negão na cabeça do Vagninho. No camisa 15 aí, o garoto Alisson, e sai o camisa 10, o Aloísio. Vem Júnior Negão, bateu! Gol! Gol do Oeste! Júnior Negão, olha como o Júnior Negão domina, bate André na frente. É, teve o Júnior Negão pro Vagninho, o Vagninho pro Júnior Negão.
buiten kant had gekund. Een goed doorsteekpaasje, dat moet hij toch afmaken. Negrão, Negrão! Een goede doorsteekpaas op Junior Negrão, die zijn vijfde van het seizoen maakt. Bola pelo alto de cabeça! Gol! Wangler. Jogou de perna esquerda, pênalti pro Oeste. Cobrança autorizada, bola viajada na área. Júnior Negão tira de cabeça. Goleiro do Oeste. Olha o contra-ataque do time da casa. Partiu Júnior Negão na velocidade. Ele o zagueiro, Júnior Negão chegou na frente. Pé esquerdo, bateu pro gol. Tem defesa do Renan.